Então, olá a todos, sejam bem-vindos a mais um Chá Socrático organizado pelo Núcleo de Estudantes de Psicologia da Universidade da Maia. É o 10º Chá Socrático este ano e o tema de hoje vai ser sobre inteligência artificial e a sua influência na psicologia. O nosso convidado de hoje é um convidado bastante especial, temos o professor Dr. João Salgado e começo por apresentar o professor. Então, o professor João Salgado é professor associado na Universidade da Maia, onde desempenha atualmente as funções de vice-reitor para a investigação, e ainda nesta mesma instituição que dirige o doutoramento em psicologia, na especialidade de psicologia clínica. É psicólogo clínico e da saúde, é psicoterapeuta e também diretor do Serviço de Consulta Psicológica do ISMAI. É atualmente representante da Ordem dos Psicólogos Portugueses junto da EFPA na Comissão de Psicologia da Saúde na área de e-health, ou seja, saúde digital. Coordenou também ainda vários projetos financiados na área da psicologia, incluindo estudos associados à e-health. Ainda é membro integrado do Polo da UMAIA, do Centro, de Psicologia da Universidade do Porto. Está correto, professor? Muito boa tarde, Sim, muito boa noite. sim. Muito obrigado. Corretíssimo. Então, professor, muito bem. Relembro então a toda a gente que nos estiver a ver desse lado, que tem aí uma caixa de comentários onde podem deixar todas as vossas perguntas, que a seu tempo irão ser esclarecidas pelo Dr. João Salgado. E começo já para iniciar a nossa conversa, professor, começo com uma pergunta, bastante geral. Qual é o interesse dos psicólogos, no uso destas novas, inteligências artificiais que ultimamente têm vindo a ser mais faladas? Bem, antes de responder à sua pergunta, queria só dar os parabéns ao meu colestante de Psicologia da Universidade da Maia por esta iniciativa e pelo dinamismo que tem tido e pela constância, conforme disse, eu décimo, já socrático este ano, que dá, de facto, também um contributo não só para a Universidade, mas para a comunidade em geral, para o esclarecimento de alguns temas interessantes para a psicologia, portanto, acho que vocês estão de parabéns. A primeira questão é que eu gostaria de levantar e afirmar é esta. Agora, relativamente à sua questão, bem, a psicologia, para lá das questões mais de investigação básica acerca do que se passa no ser humano, nas suas diferentes vertentes psicológicas, seja nas questões mais mentais, comportamentais, emocionais, sejam as quais forem, tem também sempre uma componente indissociável da nossa investigação e também da nossa intervenção, do nosso saber, estar atento àquilo que são as tendências atuais da sociedade. E neste momento existem vários tópicos quentes, noutros momentos históricos terão existido outros. Neste momento, há vários. Um deles é exatamente a questão da inteligência artificial. E eu diria até, é um tema global, sinceramente, um tema mais global ainda, que tem a ver com os meios digitais e a forma como nós vivemos, como os meios digitais estão a moldar a nossa vivência humana no nosso dia a dia, não é? E, portanto, nesse sentido, se é qualquer coisa que está a ocupar e que está a ocupar um lugar muito central na vida das pessoas, então nós temos de estar atentos a isso. Eu que não sou um consumidor, diria eu, que não me acho um consumidor muito grande de meios de ecrãs. Não vejo muita televisão, não vejo, neste momento não vejo muita Netflix. Eu vejo o meu relatório semanal de consumo de telemóvel e ele diz normalmente à volta de 3 horas. Porquê? Porque
Ouço podcasts, ouço aplicações de música, e portanto, grande parte dos momentos é que vou para a frente e vou para trás. Nas minhas viagens, uso o telemóvel, porque vejo muitas vezes e-mail, respondo a mensagens, WhatsApp, e grupos WhatsApp, e dá uma média de 3 horas, o que é uma parte muito significativa da minha vida. E portanto, falava outro dia com um cliente meu, mais ou menos da vossa idade, nos seus 20s, e ele dizia-me que o consumo de telemóvel dele andava na ordem dos 8, 9 horas, em média. O que significa que é um consumo muito elevado. E portanto, isto é só para demonstrar o quanto os meios digitais neste momento estão a ocupar uma posição central na nossa vida. Que representa também, num certo sentido, muitas vantagens, mas ao mesmo tempo também representa muitos perigos, aos quais nós temos que estar alerta enquanto psicólogos. A inteligência artificial, o que é que tem a ver com isto? A inteligência artificial é algo que já estava aí. As pessoas só acordaram para a inteligência artificial quando acordaram verdadeiramente, ou quando houve assim um grande estrondo, foi quando apareceu o ChatGPT, certo? E aí toda a gente começou a falar de inteligência artificial e importância da inteligência artificial. E de facto foi um salto brutal de uma série de novidades e de transformações. Mas a inteligência artificial já estava aí. Nós podemos não ter a noção disso, mas sei lá, por exemplo, os anúncios que nos aparecem personalizados a partir dos cookies já têm inteligência artificial. Já, sei lá, há um artigo, julgo eu, 2016 ou 2017, nos colegas chilenos, na região de Santiago do Chile, a mostrar como podiam utilizar inteligência artificial para detectar, por exemplo, riscos de suicídio nas redes sociais. E, portanto, já era qualquer coisa que estava aqui. E de alguma maneira, além da questão de ser uma questão importante para saber como é que nós, seres humanos, aos psicólogos vai interessar, eu diria, de duas maneiras, pelo menos. Uma é perceber como é que nós, humanos, seres humanos e psicologicamente, nos vamos adaptar a esta realidade em que existem meios digitais e que existe inteligência artificial que promete transformar radicalmente a nossa vida. Por outro lado, há um outro aspecto, que é daquilo que isto nos pode dar enquanto psicólogos e psicólogas. Agora, somos mais psicólogos do que psicólogos. E, portanto, como é que nós. Que benefícios e malefícios, inclusivamente, mas como é que nós podemos utilizar a inteligência artificial em nosso proveito? E aí há um mar de novidades que estão a aparecer. Eu não quero que isto seja um monólogo, mas há imensa coisa a aparecer, imensa coisa a aparecer. E estamos só no início, julgo eu. Sim, muito obrigado, professor. Certamente que a sua resposta deu a perceber já toda a gente que, afinal, esta inteligência. Isto que se tem falado muito da inteligência artificial não é assim tão recente quanto nós achamos que é, tendo em conta que. E pessoalmente também comecei a dar muito mais importância desde o momento em que comecei a ouvir falar do ChatGPT, assim como certamente. Muito, a maior parte da população. Sim. E deu para perceber, então, deu para perceber muito bem que afinal não é assim tão recente e já existia muito antes em coisas que não. Sim, o salto que repare, e nós estamos a falar de inteligência artificial cobre muitas áreas. O ChatGPT é uma forma específica de inteligência artificial em que utiliza processamento de linguagem natural e que é capaz de fazer aprendizagem através de redes neuronais, aquilo que eles chamam, são conhecidas como redes neuronais. Eu não vou estar aqui a entrar em grande detalhe, mas isto é um salto
do ponto de vista do utilizador, é um salto muito grande, porque permite que nós, como ele trabalha, como de facto é treinado, foi treinado a partir da linguagem natural do ser humano, através da informação disponibilizada através da internet. Basicamente, o que esta ferramenta faz é criar, é partir da linguagem natural e produzir também ela própria linguagem natural. O que faz com que a nossa interação com a máquina se torne uma interação muito humana. Grande parte, há aqui alguma discussão, mas eu acho que o teste de Turing, que era um teste de ver se nós éramos capazes de distinguir se estávamos a falar com uma máquina ou não, foi ultrapassado. Eu acho que muitas das interações que nós conseguimos ter neste momento com algumas destas máquinas poderiam ser feitas com seres humanos. E isso abre um campo de aplicação muito grande, não é? E faz com que, por exemplo, na nossa área, por exemplo, seja também muito mais fácil hoje nós termos, por exemplo, já existiam entes, mas hoje já existem agentes conversacionais terapêuticos baseados em inteligência artificial e que permitem que as pessoas possam ser apoiadas nas suas dificuldades. Por exemplo, não sei se, só para terem uma ideia, aqui uma aplicação chamada Wiza, ou Wiza. Okay? Conhece? É uma aplicação que está disponível, há várias, mas este é apenas um exemplo. É uma aplicação em que as pessoas podem conversar, podem conversar sobre, podem escolher sobre porque é que vão conversar. Mas eu até preparando-me um bocadinho para aqui, comecei só a interagir um pouco como se fosse um novo utilizador com o Wiza. E basicamente ele começou por me dizer, isto é em inglês, mas é uma coisa do género de obrigado por começou a dizer obrigado por partilhar um bocadinho, porque nós no início temos que responder a um questionário acerca de nós próprios, dizendo algumas coisas, fazem uma avaliação sobretudo de alguns aspectos ligados à depressão e à ansiedade, e depois dizem quais são os nossos objetivos, se nós queremos trabalhar questões ligadas à ansiedade, se queremos trabalhar coisas ligadas à depressão, se nós queremos trabalhar stress no trabalho. Pronto, há vários rupturas relacionais, há aqui vários campos possíveis. E basicamente, a certa altura, ele começa a dizer obrigado por ter partilhado um bocadinho. Nós podemos então agora praticar um bocadinho de terapia cognitiva comportamental, ou meditações guiadas, ou histórias para dormir, que também podemos explorar um bocadinho. Vamos então começar por criar uma rotina. O que é que gostaria de andar à procura? E eu respondi-lhe uma coisa pré-preparada, que já estava aqui. Aparece-me logo uma opção a dizer: I'm just curious. Eu só estou curioso. Respondi: eu só estou curioso. Ah, já estou a ver. Algumas vezes o que nós precisamos é de alguém que esteja aqui para nós, não é? Vamos então começar com algumas questões, assim, como é que as coisas têm andado? E assim, ok, vamos lá a isso. Vamos começar a pensar. Se calhar manter um sentido de calma e estar focado tem sido difícil para si nos últimos tempos, pelas respostas que me deu. Com isto em mente, vamos começar por criar uma rotina para melhorar a sua energia e o seu sono? Quanto tempo é que quer dedicar a isto todos os dias? E eu respondi: 5 minutos. E portanto, isto continua. E ele vai, a certa altura, vai-me começar a sugerir exercícios, abre um campo onde tem diferentes tipos de exercícios. Eu posso ter histórias para dormir, eu posso ter blocos sobre exercício físico, eu posso ter blocos sobre meditação, eu posso ter blocos. Abre um campo imenso. Atenção, isto não é gratuito, é só gratuito durante a primeira semana, custa qualquer coisa como 60 ou US$ 70 por ano. Mas é o preço de uma consulta. Neste momento, ao preço de Sim. mercado. E Ok? é preciso avaliar
É preciso avaliar o que é que compensa, o que é que as pessoas. Sim, Sim. pegando um bocado por aí, é preciso avaliar depois também o que é que as pessoas preferem, o que é que compensa mais, se é falar realmente com um psicólogo, com uma pessoa física que está ali Sim. presencialmente connosco e que percebe, ou se falar com o computador, com mecanismos de inteligência artificial, e se calhar pegava nessa questão para introduzir algo que eu tinha aqui já preparado, que era uma pergunta que eu já tinha aqui preparado, que é a nível do contexto clínico. Será que a inteligência artificial nos poderá ser útil, ao ponto de ser ela a guiar o processo clínico de um cliente e basicamente poupar-nos aí o trabalho, digamos? Sim, há algumas ferramentas que há várias ferramentas do ponto de vista clínico que sem dúvida que vão revolucionar alguma parte do nosso trabalho, não digo a totalidade do nosso trabalho, mas que vão transformar radicalmente grande parte do nosso trabalho. Obviamente com algum atraso, naquilo que tem a ver com linguagem, com a nossa língua, não é com a linguagem, mas com a nossa língua, ou seja, estas aplicações estarão muito mais rapidamente disponíveis em inglês, e depois progressivamente estarão disponíveis noutras línguas, sendo que provavelmente o nosso português será mais português do Brasil, pelo número de utilizadores que existem, né? Mas haverá sempre algum delay e eventualmente até algum atraso e até alguma qualidade menor comparativa em determinados momentos temporais, porque estamos a falar de um maior número de utilizadores de inglês e de maior número também de investimento no treino destas redes neuronais que alimentam isto. Mas quais são as principais, algumas das principais, não vou tentar ser aqui exaustivo nem dar uma aula sobre todas as aplicações possíveis, mas a primeira tem a ver com o diagnóstico. E o diagnóstico pode ser francamente melhorado, o diagnóstico dos problemas, não é só o diagnóstico de psicopatologia, mas o diagnóstico dos problemas das pessoas. E dos problemas clínicos das pessoas ou dos problemas de vida das pessoas, pode ser francamente melhorado e tornado muito mais preciso com a utilização de uma enorme quantidade de dados que estão disponíveis neste momento, através disto, não é? Ou seja, através dos nossos telemóveis, por exemplo, que recolhem uma quantidade enorme de dados que nós chamamos muitas vezes dados passíveis. Dados passivos, desculpem. Ou seja, isto registra onde é que nós estamos, quantas horas é que nós dormimos, quantas vezes é que nos movimentamos, quantas vezes é que interagimos com o telemóvel, que distâncias é que nós percorremos. Pois é que ela é capaz de nos. Reparem, quando um telemóvel nos sugere quantos minutos é que faltam para chegar a casa, ele está a utilizar a inteligência artificial, já agora. E já fazia isso, não é? Mas estamos a utilizar estes dados e, se programados de uma determinada maneira, nós conseguiremos perceber, se calhar, com os dados que nós temos no telemóvel, com algumas questões que nós podemos fazer às pessoas, inclusivamente com avaliações psicofisiológicas, e de outros tipos, de sono, comida, etc., de alimentação. Nós conseguiremos, nós podemos conseguir obter dados muito mais precisos para fazer uma avaliação do como é que a pessoa está agora e de como é que a pessoa vai evoluir ao longo do tempo. Sim, muito obrigado, professor. Deu para perceber um bocado como é que a inteligência artificial pode ajudar no apoio ao cliente em contexto clínico, mas ainda não fugindo deste tema, já que entretanto agora o introduzimos, como é que podemos garantir que estes algoritmos de inteligência artificial são suficientemente compreensíveis? Tanto para os profissionais de saúde mental, e como é que os mesmos profissionais podem explicar aos clientes
eventuais decisões tomadas ou sugestões, vá, porque as decisões ainda somos nós que as tomamos. Como é que poderão explicar essas sugestões de tomada de decisão feitas por estas AI, novas inteligências artificiais? O que, Rafael, o que acontece é que esse é um aspecto muito curioso, porque embora nós consigamos ter modelos preditivos ou modelos de diagnóstico muito mais precisos, isto não significa que o nosso conhecimento científico sobre o que se passa com as pessoas aumente necessariamente. Uma das coisas muito curiosas, muito interessantes, mas ao mesmo tempo algo assustadoras relativamente ao machine learning, é que nós não sabemos exatamente o que é que as máquinas, como é que as máquinas chegam a um determinado resultado. Nós sabemos que elas chegam a um determinado resultado e que aquele resultado tem alguma probabilidade, maior ou menor, de ser preciso. Nós não temos, em nenhum momento, nenhuma indicação de onde é que elas estão a ver isso. Quais são os dados que estão a utilizar e que são pertinentes para isso. Pelo menos na nossa fase de desenvolvimento neste momento de inteligência artificial, são elas autonomamente que aprendem isto. Como é, o que elas estão a aprender, elas vão fazer-nos a minha ideia. E, portanto, a única coisa que nós podemos dizer, imaginemos que nós temos um determinado sistema de diagnóstico funcionário e que nos diz, ah, esta pessoa está mais deprimida esta semana. Imaginemos uma coisa deste género. A única coisa que nós podemos dizer é ao cliente, olha, esta máquina está-nos a dizer isto. E podemos discutir com o cliente esta questão, por exemplo, se for pertinente ou se for relevante. Mas não conseguimos explicar exatamente porquê. Pode haver uma ou outra indicação, mas nós podemos não conseguir explicar exatamente porquê. Mas deixe-me só dizer, é que não fica só pelos sistemas de diagnóstico. Há a possibilidade também de estes sistemas, por exemplo, poderem ajudar a guiar melhor algum tipo de intervenções que já sejam mais ou menos mecanizáveis. E algumas das intervenções de terapia cognitiva complementar atualmente são mais ou menos mecanizáveis também. Por exemplo, as terapias têm a ver com fobias e imersão em determinados locais e de determinadas dificuldades, de exposição a determinadas dificuldades. A inteligência artificial pode, inclusive, ser utilizada. E há quem esteja, já neste momento, a desenvolver aplicações no sentido de utilizar a realidade virtual, por um lado, com a inteligência artificial, de forma que se dê ao utilizador uma melhor experiência, uma melhor adaptação àquilo que a pessoa está, como a pessoa está a reagir. E, portanto, nós podemos ter, daqui a pouco, ambientes virtuais para, imaginemos, para fobias sociais, para expor as pessoas a determinadas situações públicas, em que as pessoas têm uma imersão numa determinada realidade virtual e que o cenário da realidade virtual vai se adaptando, por exemplo, à forma como a pessoa está a reagir e, por exemplo, a sinais psicofisiológicos que a pessoa esteja a produzir num determinado momento. E, portanto, isto vai aumentar exponencialmente as potencialidades de algum tipo de intervenções que neste momento são mecanizáveis e que são, de alguma maneira, mais fáceis de mecanizar. Não sei se, eventualmente, qual é que vai ser a fronteira disto. Admito que nem tudo seja passível de ser, nem todas as intervenções, acho que não, mas não sei, nem todas as intervenções à partida serão passíveis, neste momento, pelo menos a curto prazo, de serem transformadas em realidade virtual, mas nós corremos, francamente, alguns o risco de ver a nossa atividade profissional profundamente transformada, num espaço de uma década, diria eu. Isto não para assustar ninguém. Há um cenário de positivo, por um lado, ou seja, pode ser que mais meios e mais eficazes fiquem disponíveis para as pessoas, mas há um lado distópico também, há um lado que nós precisamos de ter em conta, que algumas destas potencialidades vão trazer desafios e nós temos que responder. Agora, eu não acho, curiosamente, que isto faça com que o papel dos psicólogos seja menor. Pelo contrário. Eu acho que o papel dos psicólogos é fundamental
para que eventualmente nós consigamos manter alguma humanidade e para manter a humanidade na forma como nós nos tratamos uns aos outros e na forma como usamos a inteligência artificial para nos tratar uns aos outros. Sem o contributo dos psicólogos, acho que ficamos muito mais indefesos perante as máquinas, diria eu. Se o medo é que a máquina controle o ser humano, eu acho que os psicólogos aí têm um papel primordial. Ok? E acho Sim, que, e agora, pode-nos libertar para fazer outras coisas. Desde agora, pode-nos libertar para fazer outras coisas. Porque acho que há coisas que as máquinas não vão fazer, espero eu, que as máquinas não consigam fazer. E que a gente possa fazer pelas pessoas. Mas pronto. sim, no fundo esperamos, isso esperamos um bocado todos nós, como no seu caso como psicólogo e no meu como futuro psicólogo. E já que toca nisso do papel dos psicólogos para no papel dos psicólogos relativamente à emergência da inteligência artificial e dos contributos que têm vindo a ter também na psicologia, como é que podemos preparar os nossos profissionais de saúde mental para trabalhar com estas novas inteligências artificiais? Então, se existe alguma coisa, alguns cuidados específicos que nós podemos vir a ter para. Sim, uma ótima questão. Há imensos desafios aqui. Eu acho que a educação, de uma forma genérica, e a formação de profissional, a educação em todas as áreas, e a formação em todas as áreas, vai sofrer uma transformação enorme nos próximos tempos. E nós vamos ter que adaptar-nos, e vai haver, obviamente, situações em que nem sempre as coisas irão correr da melhor maneira, porque vai haver, quando há transições muito rápidas, é natural que haja um ou outro acidente de percurso ou coisas que sejam mais difíceis de conseguir atingir. Mas, independentemente disso, acho que naquilo que tem a ver com a psicologia, com a formação dos profissionais da psicologia, acho que há uma outra coisa que eu gostaria de salientar. Uma, antes de mais, é preparar as pessoas e fazer com que as pessoas, que os formandos, os futuros psicólogos e as psicólogas tenham contacto com estas novas ferramentas. Não é por demonizarmos a possibilidade de emergência da inteligência artificial e de novas ferramentas, como ferramentas de diagnóstico, bots conversacionais, ou realidade virtual, há imensas coisas que vão aparecer e que se vão desenvolver. Não é demonizando estas coisas que nós vamos conseguir lidar com elas. Eu acho que primeiro temos que tomar contacto com isto, conhecer isto e conhecer cada vez mais. E conhecer não só as ferramentas que têm a ver com a psicologia, mas com muitas outras coisas. Por exemplo, a forma como nós fazemos, sei lá, ciência e a revisão de literatura está a mudar drasticamente. Neste momento, nós temos agentes de inteligência artificial a guiarem as revisões de literatura que nós escrevemos nos artigos, habitualmente. Portanto, e isto vai, obviamente, influenciar enormemente o débito que já é grande neste momento de produção de conhecimento. Portanto, muito mais coisas. Vamos acelerar uma série de coisas. E, portanto, as pessoas têm que estar preparadas para essa aceleração também. Tomar contacto com as ferramentas, por um lado, mas depois há outros aspectos que são particularmente éticos e desafios que eventualmente nós também devemos estar atentos, que são questões ligadas às questões éticas, que aqui se levanta, às questões da cibersegurança. Aliás, eu acho que um dos grandes. As pessoas muitas vezes estão preocupadas com as máquinas controlarem-nos, certo? E esse é um perigo. Eu tenho neste momento um outro problema maior, se calhar, daquilo que eu vou lendo e daquilo que eu vou percebendo,
o maior medo que eu tenho enquanto ser humano é da guerra. Quando nós tivermos a possibilidade de fazer guerras com menos custos humanos, pelo menos para um dos lados, quando nós tivermos robôs capazes de, com inteligência artificial, fazer exércitos com robôs comandados com inteligência artificial, e eu acho que corremos francos riscos de tornar o nosso mundo mais instável a esse nível. E, portanto, as questões ligadas ao armamento e à indústria da guerra é uma coisa que me assusta particularmente neste momento. E acho que, do ponto de vista político, do ponto de vista ético, nós, enquanto psicólogos, também podemos e devemos ter um contributo a dar relativamente a estas questões. E, portanto, eu acho que os psicólogos têm que ter uma formação que lhes permita clarificar estas questões e ter um pensamento crítico relativamente a estas questões do ponto de vista ético e dos dilemas que vão surgindo nos próximos tempos. E, ao mesmo tempo, ter uma formação muito clara, de forma a que a privacidade das pessoas seja minimamente protegida. E eu, neste momento, já estou no minimamente protegido. Porque, eu não digo protegida, porque eu acho que já não é possível proteger a privacidade das pessoas. Há alguns investigadores que estão a dizer que nós, neste momento, já vivemos numa sociedade de pós-privacidade. Sim, de facto. Diga, Rafael. Sim, e isso é uma questão ética realmente bastante importante. Sim, estava há éticas que já que o professor acabou por falar nelas. Quais são as medidas a nível da ética que os psicólogos podem fazer para prevenir essas questões éticas, como o professor acabou, nomeadamente essa da cibersegurança, ou que estratégias é que podemos adotar para estarmos mais tranquilos no final do dia? Eu acho que temos que trabalhar o mais possível junto de entidades de regulação e entidades políticas, autoridades, para, por um lado, alertando para estes mesmos perigos, e contribuindo de alguma maneira para que os limites ao conhecimento e ao uso, sobretudo dos dados maciços que estamos a criar acerca dos cidadãos, que não sejam, que sejam utilizados com muita cautela e com muitas restrições. Preocupa-me, já agora, Rafael, só para ter uma ideia, que nós estamos a falar das coisas da inteligência artificial, de criar diagnósticos e criar. Deixa-me só dizer numa linha de investigação que foi desenvolvida nos Estados Unidos, um conjunto de investigadores que começou por investigar as questões dos likes na internet, dos likes no Facebook e na análise de redes, de ver como é que eram os gostos e tal. O que é que eles fizeram a certa altura? Eles sabiam que era possível. Quando se perguntava às pessoas, mostrava uma fotografia de uma pessoa e perguntava-lhe se esta pessoa, nos Estados Unidos, é do Partido Republicano ou é do Partido Democrata? E quando aplicavam isto a um conjunto relativamente grande de pessoas, a taxa de sucesso dos seres humanos a detectar, entre aspas, a orientação política das pessoas era de cerca de 55%, o que é acima do acaso. É uma coisinha pequenina, mas era acima do acaso. E então eles resolveram começar a treinar máquinas para pegar nas fotografias das pessoas e tentar detectar a orientação política das pessoas. E as máquinas, salvo erro, por machine learning, conseguiram começar a detectar uma fotografia tirada do perfil Facebook, salvo erro. Começaram a detectar uma taxa, tiveram uma taxa de detecção na ordem dos 70%. Ok? E, a certa altura, começaram a perguntar se seria possível analisar isto do ponto de vista, por exemplo, da orientação sexual. Saber se as pessoas são heterossexuais ou têm um outro tipo de orientação.
E as máquinas conseguiram uma fotografia. Não há likes aqui, só estamos a falar de uma pedaço de informação, que é uma fotografia que as pessoas colocaram na internet. E conseguiram detectar, através desta pergunta mais ou menos binária, se era heterossexual ou tinha outro tipo de orientação, não heterossexual. A taxa de detecção foi na ordem dos 80%. Okay. E então eles começaram a achar, bem, mas isso se calhar pode ter a ver com os filtros que as pessoas põem e com as poses que as pessoas criam e, portanto, se calhar as pessoas mostram-se de uma maneira diferente. Então, colheram fotografias de 500 pessoas, fotografias tipo passo, uma única fotografia e tentaram ver se as máquinas, na expectativa de ver se as máquinas baixavam o grau de previsão. E a previsão aumentou para os 90%. Ou seja, nós temos máquinas programadas que são capazes de detectar, neste momento, com um grau de precisão de 90%, se as pessoas têm uma orientação heterossexual ou não. Ora, qual é o problema disto? Nós temos sistemas políticos que punem a homossexualidade com pena de morte. Nós temos países em que, sei lá, a Índia. Não pune com pena de morte, mas pune, julgou com 25 anos de prisão. Imaginemos uma ferramenta destas nas mãos de um regime totalitário. E repare, o que nós estamos a dizer, e por isso é que eles falam aqui nesta questão da pós-privacidade, nós não estamos a revelar nada, só estamos a revelar o nosso rosto. Nós não dissemos nada, nós ainda nem começamos a falar. Eu nem sequer pus um like. E, no entanto, a minha orientação sexual, E depois há uma outra questão que é completamente estranha para nós, que é, mas como é que eles conseguiram detectar, como é que as máquinas conseguiram detectar isso na cara das pessoas? Ninguém sabe. E, portanto, é uma ignorância extrema. Para um conhecimento poderoso, com uma taxa de erro, obviamente, mas mesmo assim, depois de lhe acrescentar mais alguma informação, conseguem escalar muito rapidamente, provavelmente. É só por isso que eu estou a dizer que há que todas as questões de nós não se, pronto, de nos protegermos e que temos que incrementar, de proteger a nossa privacidade, mas alguns aspectos poderão eventualmente. Infelizmente, neste momento já não está nas mãos de ninguém quase conseguir protegê-los. Sim, professor. Pessoalmente não fazia ideia desse estudo e dessa investigação e de facto levanta diversas questões como é que uma máquina com uma precisão tão grande consegue retirar tantas informações acerca de uma simples foto. Sim. Sabe qual é a minha esperança, Rafael? A minha maior esperança Diga, diga. é que o estudo esteja errado. Ou seja, que muitas vezes estas coisas na ciência criam muito furor, mas passado 4 ou 5 anos a gente chega à conclusão que aquilo não era bem assim. Eu ainda tenho alguma esperança, são estudos relativamente recentes. Eu ainda tenho alguma esperança que haja qualquer coisa de errado naquele estudo, alguma falha metodológica. Sim, é esperar para ver se confirmará ou não a sua esperança. Esperemos que o professor esteja certo. Mas já que falamos então nestas questões também da informação e da segurança, a nível da Ordem dos Psicólogos ou até um nível mais internacional da APA, como é que estas organizações percepcionam o uso destas ferramentas de inteligência artificial que muito recentes e também, ou seja, como são recentes, não há muita informação disponível acerca das suas limitações e dos seus pontos fracos, como é que estas instituições veem o uso dessas ferramentas pelos seus profissionais de saúde mental?
Eu acho que as grandes entidades regulatórias ou de regulamentação ou que põem cá fora, podem não regulamentar, mas em alguns casos não regulamentam, mas põem pelo menos linhas de diretrizes orientadoras para as pessoas relativamente a isto. Não, de uma forma genérica, não falam da inteligência artificial de uma forma diferente do que falam de outra coisa qualquer. Ou seja, nós precisamos ter a certeza de que se estamos a utilizar uma determinada ferramenta, que ela resulta, que há aspectos empiricamente sólidos, portanto, há estudos empíricos sólidos a mostrar-nos que elas são eficazes, em que situações é que são eficazes, que limitações é que eventualmente têm, e, portanto, deve haver investigação séria sobre as mesmas. E ao mesmo tempo vão também alertando para questões, eu diria, mais sociais e políticas e do contributo que a psicologia, por exemplo, pode dar para analisar algumas vulnerabilidades que alguns cidadãos podem ter, como é que nós podemos proteger melhor as populações de alguns destes perigos, como é que podemos, de facto, por exemplo, lidar com ameaças aos sistemas democráticos, como é que nós podemos. Ou seja, há aqui contributos que diferentes áreas, inclusive a psicologia, podem dar, e, portanto, no fundo, são estes dois grandes lados, não é? Por um lado, dizer, ok, tenham atenção quando utilizam estes meios a ver se eles são empiricamente apoiados, e depois, ao mesmo tempo, alertar para as questões da prática, não só da nossa prática profissional, mas como é que o nosso mundo pode ficar afetado de uma forma genérica. Depois, há aspectos ligados, se nós estamos a utilizar a inteligência artificial, obviamente estamos ligados à net. Se estamos ligados à net, há questões sempre de cibersegurança que são importantes, e, portanto, há normalmente também instruções relativamente sólidas acerca de alguns aspectos que nós devemos ter. Por exemplo, há uma coisa que nos devia preocupar a todos, acho eu, que é o facto de muitas vezes se ver, ou se pelo menos se ouvir comentar, de que algumas pessoas fazem uso de meios de social media para entrar em contacto com clientes ou angariar em clientes e eu posso ser um bocadinho bota de elástico nestas coisas, mas eu acho muito sinceramente que isso não devia existir. A maior parte destes meios são, do ponto de vista da segurança e da privacidade dos dados, altamente falíveis, não foram desenhados para que haja grande proteção e, portanto, eles podem ser facilmente corrompidos. E, portanto, acho que as pessoas devem ter algum cuidado. Não estou a dizer que não se possam, sei lá, eu utilizo, já utilizei Facebooks e coisas do género para fazer algum bruá acerca de algum projeto que nós temos. Portanto, eu acho isso inteiramente legítimo. Mas entrar em contacto e ter partilhas até um pouco mais pessoais com meios que são inseguros, eu acho que há situações limite em que eventualmente nós temos que o fazer ou podemos ter que o fazer, mas não deve ser a regra. E, portanto, há aqui alguns aspectos ligados à cibersegurança e à exposição ao risco que nós, psicólogos, temos que deve ser cuidado. E, portanto, desse aspecto não é muito diferente de utilizar de uma forma genérica outro meio qualquer. Agora, há uma coisa curiosa também neste meio das questões ligadas. Agora já não é só da inteligência artificial, é de todos os meios digitais que são colocados à disposição das pessoas para fazer, para terem apoio psicológico, seja do ponto de vista de autoajuda, seja através de algumas ferramentas que possam ser utilizadas. Não há assim tantas aplicações informáticas, empiricamente apoiadas.
Ou seja, não há, na maior parte, há aqui uma expressão que não é minha, mas muitas vezes nesta área chama-se estas questões ligadas à saúde mental, das aplicações que havia da saúde mental, teletralha. Porquê? Porque muitas delas não servem para nada. Foram criadas, estou a falar de coisas de dezenas de milhares de aplicações. A cada momento, se vocês forem ver no Google Store, na Apple Store, vocês vão encontrar dezenas de milhares de aplicações. E poucas são aquelas que neste momento têm, na realidade, apoio empírico. E aquelas que têm, não é a aplicação que tem, é usar uma ferramenta específica da aplicação em determinado contexto com determinadas instruções. E, portanto, não é ninguém fica necessariamente a saber. Como é que eu vou te explicar isto? A aplicação é uma espécie de machado de parafusos. Se o parafuso vai ficar bem apertado ou não, pode depender da chave de parafusos, mas não depende só da chave de parafusos. E depende dos parafusos que a gente tiver a apertar. E, portanto, e é isto que muitas vezes as pessoas não têm noção, portanto, muitas vezes aparecem algumas coisas a dizer: ah, isto é eficaz. É eficaz para quem? Em que circunstâncias? Quando é que isso foi estudado? E é preciso ir com bastante mais cuidado. E a esse nível, eu julgo que algumas, por exemplo, aquela aplicação que eu vos falei, é uma aplicação que sai para o mercado sem qualquer tipo de regulação. Esta Wise, assim como outras, saem para o mercado, que eu saiba, sem nunca terem sido estudadas. E eu acho que isto também é qualquer coisa que nós nos devia merecer algum cuidado. Eu até posso estar enganado relativamente ao Wise. Mas já se fala com alguma insistência de que isto provavelmente poderá ter que deixar de ser assim. Ou seja, que algumas destas aplicações tenham que passar por um processo relativamente parecido com aquele que os medicamentos, por exemplo, têm que passar para poderem ser comercializados. Porque, caso contrário, se nós não garantimos, aparece alguém que faz uma aplicação qualquer com inteligência artificial e dizer que isto é muito bom para o seu sono, mas que não faz nada, isto basicamente é publicidade enganosa para todos os efeitos, não é? E, portanto, esse aspecto também tem que ser cuidado. Sim, e de facto é preciso também ter esse cuidado por parte dos profissionais de escolher, caso utilizem, quais são as melhores ferramentas a utilizar, porque acho é inegável que embora estes riscos todos que acarrete, também nos possa facilitar muito o nosso trabalho. E teremos também de nos adaptar a elas. Acho que simplesmente não podemos dar a carregar num botão e voltar atrás. Portanto, é simplesmente construir uma prática em que consigamos conciliar a parte humana, em que compete aos profissionais, e a parte, de facto, mais tecnológica, que é inegável que com esta emergência destas aplicações e novas tecnologias vai-nos facilitar muito a vida. E eu queria perguntar ao professor, como é que o professor considera que possamos fazer um equilíbrio entre aquilo que é o trabalho do profissional e por outro, aquilo que. Ou seja, conciliar o trabalho do profissional como era feito antigamente, antes desta emergência das tecnologias. E agora, como é que essa adaptação, qual a melhor maneira de adaptarmos estas tecnologias à prática? Não especificando apenas no contexto, assim, de um modo muito geral. Eu percebo a pergunta, é uma pergunta pertinente. Receio que não tenha uma resposta muito clara para ela. Eu acho que vai depender muito das ferramentas que nós estivemos a falar. Que diferentes ferramentas, aplicadas em diferentes contextos, vão também exigir adaptações diferentes.
Algumas acho que serão rápidas, naturais, nem precisamos de pensar muito nelas. Há outras que vão, se calhar, exigir um bocadinho mais de treino. Agora, imagino, por exemplo, que tenho, que está a fazer consulta e que tem uns óculos, nós temos óculos, e que tem uns óculos que lhe diz qual é o estado emocional que o seu cliente tem. E à medida que vai tendo esta interação com ele, e atenção, nós já temos neste momento medidas que conseguem só com a imagem visual e com, julgo eu que é com a circulação sanguínea, fazer a manipulação das imagens e conseguir dar-nos qual é o nível de ativação que a pessoa está a ter em um determinado momento. Ok? Portanto, já há algumas indicações neste sentido. Nós também temos neste momento, tudo tem a ver com a computação afetiva, de termos afetivos, e a possibilidade de fazer tratamento direto, automatizado, da linguagem produzida oral. Se nós tivermos uma máquina que seja capaz, por exemplo, de converter isto imediatamente para texto ou só com o áudio conseguir imediatamente detectar qual é o estado emocional que a pessoa está. E que pegar nestas coisas todas e dizermos mais ou menos, opa, esta pessoa deve estar triste, ou esta pessoa está com raiva, ou esta pessoa está a interromper um processo ansioso, ou a pessoa está. Imaginemos que temos esta informação, nós ficamos com um poder muito maior do conhecimento do nosso cliente. Ok? Há aqui uma questão, primeiro, eu acho que isto, se este tipo de ferramentas eventualmente vierem algum dia a ser utilizadas, eu acho que elas devem ser, do conhecimento do cliente que nós as estamos a utilizar. Dois, temos de ter o consentimento do cliente para a sua utilização. Porque isto é uma espécie quase de, entre aspas, de desnudamento do cliente. Não é? É de uma revelação extraordinária. Ele está a revelar aquilo que quer e aquilo que não quer. Não é? E, portanto, tem que ser utilizados com algum cuidado. Mas imaginemos que nós temos essa ferramenta. Bem, depois nós precisamos de saber exatamente o que é que fazer com essa informação? Não é? É que nós podemos utilizar essa informação em nosso proveito. E essa capacidade de utilizarmos a informação em nosso proveito, vai, obviamente, exigir adaptações, que serão muito diferentes se nós estivermos a falar, por exemplo, de um sistema em que, através dos dados, dos dados móveis, não, dos dados passivos registados no telemóvel das pessoas, nós conseguimos ter um relatório que nos diz como é que a pessoa está à entrada da consulta e dá-nos um feedback imediato de como é que a pessoa esteve durante esta semana e de como é que ela está neste momento. Isso é uma informação útil. A única coisa que nós já temos meios atualmente para fazer coisas deste género. A diferença é que esse meio provavelmente vai ser mais preciso. E, portanto, vai ser melhor, não precisamos de adaptar muito. Portanto, depende da ferramenta que nós estivermos a utilizar. Ok? Sim, muito obrigado, professor. E de facto, é bastante interessante porque, enquanto o professor estava a responder, e deu até esse exemplo dos óculos, deu para mim a refletir porque, ao termos esses óculos, digamos, estaríamos a. Muitas a descobrir questões que o cliente não se estava a sentir à vontade para falar. E lá está, isso mais uma vez vai bater no tópico das questões que os psicólogos devem ter para utilizar essa informação que, nesse caso, que o professor levantou, digamos. De facto, é preciso um jogo de cintura muito grande do psicólogo para jogar com essa informação, tendo em conta que o cliente não seria uma informação que o cliente, à partida, contava. Então. Isto levanta, isto é um cenário completamente, neste momento, um cenário de ficção, mas que eu acho que não está muito longe de poder ser verdade. Se eventualmente uma coisa deste género
Eu diria que neste momento, deixa-me só dizer, eu vou pôr a coisa nestes termos. Eu acho que neste momento já existe, daquilo que eu conheço, eu não sou engenheiro, mas daquilo que eu conheço, eu acho que já há conhecimento para fazer uma coisa deste género. Não há, é se calhar, o interesse do ponto de vista de investimento financeiro para justificar um investimento desta natureza numa ferramenta deste género. Mas o conhecimento disponível, o conhecimento que já existe, já dá para fazer uma coisa mais ou menos deste género. Se funcionaria muito bem, se qual era o nível de precisão, não faço a mínima ideia, mas já haveria neste momento, julgo eu, dados possíveis para fazer uma coisa deste género. Levanta uma série de questões, até levanta uma questão de até que ponto é que é legítimo fazer isto Sim. e até que ponto isto vai ser benéfico ou não vai ser benéfico, ou se eventualmente não vai ser pior para os nossos processos, não é? Agora, eu acho que a grande limitação que eventualmente pode haver ao desenvolvimento destas ferramentas é mais financeira do que outra. Eu não acho que nós podemos regular algumas coisas, ou podemos tentar abrandar algumas coisas e regulá-las. A curiosidade humana vai fazer com que, se houver uma oportunidade, alguém vá atrás dela. E relativamente a essa curiosidade humana, acha que os psicólogos podem ter um papel fundamental no que toca a, não digo travar, mas abrandar esse impulso que a ciência tem tido de explorar cada vez mais, porque Sim, acho que sim. Eu acho que se nós nos tornarmos, se não dermos um contributo para termos uma vivência relacional mais centrada no contacto humano, na empatia, na compreensão genuína do outro, e no respeito integral pela diferença do outro. Que acho que para mim é um imperativo quase moral, que devia guiar a nossa prática profissional. Eu acho que se isso não existir, eu acho que isso, se não existir, ficamos de facto muito mais fragilizados, enquanto sociedade. Portanto, eu não acho que se deva impedir o rumo natural do conhecimento e a curiosidade e o desenvolvimento tecnológico. Então, como eu estava a dizer, eu acho que se alguém descobrir uma arma mortífera que eventualmente nos possa aniquilar a todos, ela vai aparecer. Por muito assustador que isso seja, acho que mais tarde ou mais cedo isso vai aparecer. Agora, o que nós temos tido é sempre, curiosamente, apesar de tudo, há algum sentido das nações, de uma forma genérica, e do mundo, conseguir encontrar alguns mecanismos para travar uma distribuição global. E, portanto, acho que temos que, se nós conseguirmos fazer com que a nossa vida e a nossa ligação aos outros seja mais empática, e mais completa, acho que eventualmente estaremos mais bem equipados. E acho que aí nós temos um contributo importantíssimo. Sim, professor. Concordo plenamente, até porque isso vai bater com uma questão, e a sua resposta foi bater um bocado numa questão que eu também lhe queria fazer no seguimento disso, que é, o professor falou muito nos valores da empatia, dos relacionamentos pessoais, e que, ao que se sabe, ainda é algo muito próprio dos seres humanos. Acha que em algum momento as tecnologias irão chegar a esse nível, ou seja, de criar relações com base em empatia e não com base em algoritmos pré-estabelecidos? As máquinas, julgo que elas, pelo menos no nosso conhecimento atual, continuarão a funcionar com base em algoritmos. Se elas são capazes de mimetizar a empatia, é difícil.
Mas acho que mais tarde ou mais cedo vão chegar lá. Ou seja, aquele, não sei se aquele filme se chamava, acho que se chamava She, acho eu, qualquer coisa do género, em que há um personagem que se apaixona por um computador, não, por um agente virtual, um agente conversacional virtual, e acaba por ter uma relação, e ele acaba por ser rejeitado, em última análise, por ela. Eu acho que é. Acho que é possível haver trocas afetivas ou pretensas trocas afetivas entre seres humanos e máquinas. E certamente irá levantar várias questões de Ai, sem dúvida. Sem dúvida, sem dúvida que isso é. Lá está. A nossa própria matéria de qual a nossa realidade é feita, ela está numa transformação brutal e numa aceleração cada vez maior relativamente à sua matéria de facto. O Rodrigo falava já há algumas décadas atrás da hiperrealidade, que nós não vemos uma realidade, vemos uma hiperrealidade, uma coisa que anda aqui é. De signo em signo, numa cadeia de signos, que não aterra completamente naquilo na realidade material, o que já é uma outra realidade, é uma hiper-realidade, já não é só apenas a realidade material em que nós vivemos. Isto leva tudo isso a um campo exponencial. Sim, e de facto, espero que não seja para já, mas quando as tecnologias chegarem a esse nível, acho que aí sim chegaremos a um ponto em que já será impossível travar o papel fundamental, o papel que terão na prática da saúde mental. Voltando agora ainda um bocadinho atrás, tendo em conta que a inteligência artificial e estas novas tecnologias nos podem ajudar em muita parte do processo daquilo que é a prática, isso irá acarretar que os profissionais desenvolvam outras competências que, se calhar, há uns anos atrás, não teriam. Acha que se justifica o conhecimento também no que toca a estas. O conhecimento mais tecnológico também para a aplicação de. Sim. Acho que as competências tecnológicas, que também elas próprias vão mudar, diga-se, mas as competências de convívio, de utilização, das mesmas, acho que, irá provavelmente ser uma componente integral, não só da formação dos psicólogos, mas da formação da maior parte dos profissionais. Porque isso, a partir do momento que invade todas as áreas da nossa vida, passa a ser uma competência fundamental. E, portanto, acho que, mas ao mesmo tempo, mesmo algumas profissões hoje de cariz mais tecnológico, elas próprias poderão mudar radicalmente. Há quem. Isto é polémico, mas há quem advoga a possibilidade de algumas ferramentas, como, por exemplo, algumas ferramentas não, algumas competências, como, por exemplo, a competência de programação, passar a ser muito mais democratizada, ou seja, que daqui a pouco tempo todos nós possamos programar. E que a programação vai ser feita de uma forma completamente diferente, ou seja, a partir da nossa linguagem natural. Por exemplo, ou mais próxima da nossa linguagem natural. Se isso acontecer, os psicólogos vão programar, os médicos vão programar, os advogados vão programar. E aquilo que parecia ser, por isso é que é um bocadinho polémico. Há quem diga que os engenheiros informáticos continuarão a ser muito procurados. Há quem diga que vai haver um rápido declínio na procura destas profissões porque elas vão se tornar obsoletas. Ou mais obsoletas, ou pelo menos não vai haver lugar para tanta gente e não vai ser necessário tanta gente.
Não sei. Também acho que há aqui alguns constrangimentos materiais e económicos que eventualmente podem fazer com que isto não seja nada assim. E, portanto, é por isso que eu acho que é um pouco polémico. Mas sim, acho que as competências tecnológicas vão ser importantes, mas elas também vão mudar. Okay? Portanto, elas não vão ser, por exemplo, programar em R para fazer análise estatística não vai ser aquilo que vocês, se calhar, aprendem hoje no vosso curso. Vai ser diferente. Sim, mas a partir do momento em que, imaginando esse cenário que o professor sugeriu, em que será um bocado o papel de todas as outras profissões também a programar, ou seja, tanto dos psicólogos como dos médicos, etc, etc, até que ponto é que isso não afastará um bocado daquilo que originalmente era a sua prática? Se, tendo em conta que é uma área. Uma... Sim, acho que a prática vai mudar. Ela tem mudado também ao longo do tempo, não é? A prática vai mudar. Agora, se isso vai fazer com que a essência da sua prática vá mudar, espero que não. Ou seja, eu acho que onde aquilo que eu acho, isto agora estou no campo claramente especulativo, não é? Mas onde eu acho que a capacidade dos psicólogos mais se evidencia neste momento das máquinas é na capacidade de entendimento e nas questões de entendimento dos outros e da empatia. Isto vai dizer que eventualmente as máquinas eventualmente vão ser capazes de fazer isso, mas nós podemos ficar mais livres de compreender de uma forma mais profunda as pessoas que nós temos à nossa frente e ajudá-las de uma maneira diferente. Também vamos ter mais poder para fazer mal, para fazer coisas, abusos, ou para termos abusos de poder, que também precisa de ser regulado e precisa de ser cautelado. Mas nesse sentido, eventualmente, isto até nos pode libertar, para ter um trabalho diferente. Porque há aqui uma questão: nós hoje temos uma prática da psicologia clínica muito centrada na procura de resolução de problemas das pessoas e de sintomas das pessoas. É um modelo muito médico. A pessoa vai estar deprimida e tem que ser auxiliada a deixar de estar deprimida. E eu sou daqueles que acho que a função primordial da psicologia não deveria ser essa. Porque a pessoa pode não estar deprimida, mas o que é importante não é se a pessoa está deprimida ou se não está deprimida. É se a vida faz sentido. É o significado que eu consigo dar à minha vida. E aí, não me parece, as máquinas podem ajudar, mas vão ter muito mais dificuldade em dar sentido à vida das pessoas. Ok? E acho que aí os psicólogos têm um papel importante. Até na regulação da ligação entre a máquina e as pessoas. Sim, mas como o professor tocou, e bem, temos um paradigma bastante ligado à parte médica, ou seja, resolução do problema, e não tanto na prevenção na prevenção, ou até mesmo no sentido que Desenvolvimento mesmo, ou seja, é sim. mesmo de. Isto é, falarmos em prevenção, deixe-me só dizer, é que falar em prevenção, em remediação, ou estamos a falar, continuamos numa linguagem médica. Isto não é doença. Viver bem, não é saúde. Eu sei que a Organização Mundial de Saúde expandiu, o conceito. A dizer que do conceito de saúde para tudo e mais alguma coisa. Mas isso foi uma forma de aumentar o mercado, e de inclusivamente medicalizar os problemas. Eu acho que o que é importante é haver as pessoas saberem viver bem, e para viverem bem, a vida tem que ter sentido. E isso não há, neste momento, julgo eu, nada, nem ninguém, nenhuma máquina que consiga determinar e que consiga fazer pelas próprias pessoas. E, portanto, isso é qualquer coisa que nós podemos, de alguma maneira. Portanto, acho que poderá haver, curiosamente,
mais espaço para algumas terapias que neste momento são mais ou menos moribundas. Umas terapias mais existenciais, as terapias mais fenomenológicas, as terapias mais experienciais, em que dão valor, sobretudo, ao significado da vida. E, portanto, pode haver aqui um renascimento. Há aqui a oportunidade, diria eu, para um renascimento destas terapias, porque elas são centrais para aquilo que não vai ser correspondido por este tipo de máquinas. Sim, de facto, isso é uma visão bastante, muito interessante daquilo... daquilo que é a prática da psicologia. Mas se acha que, tendo em conta que ainda estamos, como o professor disse, estamos ligados ainda a esse paradigma muito médico, acha que a inteligência artificial vem enfatizar ainda mais esse paradigma muito ligado à prevenção, à remediação da doença em si? Sim, neste momento, sim, neste momento, sim. E acha que pode ter o papel inverso, ou seja, de tornar muito. De expandir a um nível muito mais desenvolvimental e não só focado na psicologia. Acho que vai ter mais dificuldades. Acha? Acho que vai ter muito mais dificuldades. Eu acho que pode ajudar a resolver alguns problemas, mas não consegue dar uma orientação à vida das pessoas. Eu julgo. Aí acho que é uma fronteira que eu não estou a ver em que se possa. Que se possa substituir o contacto intersubjetivo, e aí acho que as máquinas podem vir a desenvolver alguma empatia, mas se elas desenvolverem empatia, acho que elas vão se tornar melhores máquinas também. Okay? Sim. E portanto. Mas há qualquer coisa na nossa. Eu estou neste momento mais interessado em saber o que é que há de distintivo na intervenção no psicólogo e o que é que o psicólogo eventualmente pode fazer de futuro. Eu acho que o psicólogo pode ficar liberto para outro tipo de tarefas e outro tipo de. Naquilo que tem a ver com a nossa consulta e com as nossas práticas de consulta, eu acho que pode ficar liberto para outros tipos de dimensões mais existenciais, chamaria eu. Sim, e então, ou seja, com a tecnologia a dar-nos apoio nessas áreas que nos temos concentrado muito mais ultimamente, quase que ignorando aquilo que seja. Digamos um paradigma muito mais quase central daquilo que é a saúde mental. Acha que como é que acha que as máquinas nos ajudam, ou seja, ou encarregarem-se de tarefas muito, digamos, chatas, usando agora a gíria, à falta de outra palavra, como é que acha que ou encarregarem-se dessas tarefas, como de que forma é que o psicólogo, ou seja, a pessoa em si, poderá ter o papel para o seu papel para desenvolver, para explorar Sim, outros mas campos? eu acho que há aí uma oportunidade e um risco, não é? Ou seja, acho que as coisas chatas fazem parte da vida, e era bom que nós não nos habituássemos a ficar só com coisas divertidas. Eu acho que isso é uma coisa má. Mas pronto. Podemos falar sobre isso, noutra altura. Eu, por exemplo, sou daqueles que acho que dar aulas divertidas é bom, mas é importante também ter aulas chatas, por exemplo. É importante as pessoas serem capazes de ouvir um discurso durante 2 horas, sentadas no mesmo sítio. Porque essa capacidade de resistência à frustração e a capacidade de manutenção de um foco ao longo de algum tempo me parece uma coisa importante, é uma competência importante. Mas isso levava-nos para outro território. É o que eu estou a dizer, acho que se ficamos com mais tempo livre, a questão é o que é que nós vamos fazer com esse tempo livre. E o que eu acho é que há muita coisa para fazer. Se nós resolvemos uma série de problemas práticos com isto, estas coisas chatas, vão aparecer outras. Vão aparecer imediatamente outras.
Nós estamos veja a situação no mundo de uma forma genérica. Nós vamos resolvendo uma série de problemas de saúde gradualmente, com muito custo, mas no desenvolvimento humano. Qual é o cenário? O cenário de sobrepopulação, falta de alimentos, dificuldades no abastecimento de água, problemas dos esgotos para resolver a nível de uma série de sociedades. Portanto, nós temos. Nós resolvemos alguns problemas e, obviamente, vão aparecer outros à frente, de outro calibre, se calhar melhores, entre aspas, mas fruto do próprio desenvolvimento. Portanto, isto é um problema a seguir ao outro. Portanto, vão aparecer outros problemas. E, do ponto de vista da psicologia, vão aparecer outros problemas. E acho que agora nós conseguimos levantar o véu relativamente a alguns, mas não vamos conseguir levantar o véu relativamente a todos. Sim, e uma questão, ainda voltando agora um bocadinho atrás, é uma parte inicial da nossa conversa referindo que ao termos acesso muito mais facilitado a uma panóplia de coisas e lá está, agora com a emergência do ChatGPT e de outras plataformas semelhantes, a nível da formação de futuros profissionais, se temo que pode levar a um. Que pode ter algum impacto no que toca à formação, ainda a nível do ensino superior ou até mesmo Ah, anterior a sim, ele. isso não há dúvida. Já está a ter. Já está a ter. Nós podemos ter, a nível do ensino superior, o ensino superior tem uma série de oportunidades neste momento, o ensino superior e a formação de uma forma genérica. Só o ChatGPT faz com que haja uma série de oportunidades e de formas de reconfigurar de uma forma diferente o ensino. Neste momento, com o ChatGPT, vocês têm um tutor em vossa casa 24 horas por dia. Se um bom utilizador do ChatGPT, um mau utilizador, isto vai fazer depois, aquilo que vai fazer a diferença é se as pessoas saberem utilizar bem ou saberem utilizar mal. Sempre foi assim. Quando se apresenta uma ferramenta, há quem vai utilizar bem a ferramenta, há quem vai utilizar mal essa ferramenta, não é? Isto vai desde as bebidas espirituosas. Aos jogos de computador, aos festivais de música, ao que vocês quiserem. Há quem vá utilizar essas coisas como coisas boas, e produtivas, e há quem as vá utilizar de uma forma negativa. Relativamente ao ChatGPT, há várias vantagens relativamente a isto. Eu sou dos partidários que, do ponto de vista do ensino e da formação, nós não sei se sabe, mas houve uma série de universidades, sobretudo nos Estados Unidos, que começaram a banir a utilização do ChatGPT dentro do campus. E eu acho. Eu acho isto de uma ineficácia tremenda, porque não julgo que não é por proibirem a utilização dentro do campus que, eventualmente, não se consegue arranjar maneira de utilizar, mesmo estando dentro do campus. Portanto, eu acho que vai ser sempre possível a sua utilização e não acho que vá resolver problema nenhum. O que eu acho é que é preciso utilizar a potencialidade que o ChatGPT tem, por exemplo, para. O aluno aprender mais estatística, saber fazer boas perguntas para, quando tiver dúvidas a estudar, fazer perguntas ao ChatGPT e ver se ele consegue orientar melhor no estudo. Okay? É lógico que nós podemos utilizar isso para fazer batota. E podemos fazer um trabalho completamente inventado que não é da nossa autoria, feita pelo ChatGPT. É verdade que o podemos fazer. Mas eu prefiro, julgo eu, por exemplo, nos meus alunos que estão comigo a fazer a dissertação de mestrado e a fazer a tese de doutoramento, eu prefiro familiarizar os meus alunos com estas ferramentas e que eles me mostrem o que é que estão a utilizar e que resultados é que obtiveram,
para eu conseguir monitorizar até que ponto é que elas estão a utilizar bem e até que ponto é que não estão a fazer batote. Porque estar a fazer de conta que eles não, que não conhecem isto. E, portanto, o que é que acontece? Acontece que, se calhar, o meu papel transforma-se. E neste momento, se calhar, eu neste momento estou não só atento àquilo que os alunos estão a escrever ou que estão a produzir num determinado trabalho, estou atento também à forma, mais atento, inclusivamente, muitas vezes, à forma como estão a chegar a esses resultados. Há alguns perigos no meio disto. Há alguns perigos que algumas destas ferramentas possam ser utilizadas depois para massificar o ensino e que as pessoas e que de alguma maneira os alunos diminuam. Este é um perigo real. É que as gerações mais jovens não se desenvolvam tanto do ponto de vista intelectual quanto as gerações anteriores. Isto é um perigo que já está a acontecer. Já há alguns estudos que mostram que, não sei se será bem a vossa geração, talvez um bocadinho mais novos, os teens deste momento, que neste momento têm neste momento níveis intelectuais mais baixos do que as gerações anteriores. Isso é altamente preocupante. Isso tem a ver com o consumo maciço de meios digitais. E aí que corremos um risco, é de eventualmente um risco acrescido, é de que as pessoas aprendam cada vez menos porque têm um meio fácil de obter respostas. Okay? E então o que eu acho é que aquilo que vai. Um dos cuidados que eventualmente nós precisamos de ter, e que devemos olhar com atenção para isto, é de que. Acho que as escolas e as universidades deveriam ponderar muito, muito bem, sobretudo as escolas, o ensino mais básico, muito bem a utilização dos meios digitais, reduzi-los sempre que possível, para estimular outras formas de inteligência, de outras formas de produção de resultados, que caso contrário não vão ser desenvolvidos. De forma que depois isto não tenha consequências negativas no futuro. Deixa-me só dizer uma coisa, Rafael. Há uma coisa que as pessoas desconhecem. Algumas das escolas mais conceituadas de Silicon Valley, nicho maior a nível mundial de desenvolvimento tecnológico, proíbe completamente a utilização de qualquer meio, qualquer meio tecnológico dentro das suas portas. O que eu estou a dizer basicamente é que as pessoas que têm os seus filhos, as pessoas que mais contribuem para esta indústria tecnológica, põem os seus filhos a estudar em colégios que proíbem a utilização de meios digitais. Por alguma razão deve ser. Um deles era o diretor da Wired, uma das revistas mais conceituadas de informática a nível mundial. E não fazia dessa informação, professor. De facto, é muito interessante. E ainda relativamente a essa sua resposta, tinha aqui uma outra pergunta. Se acha que há semelhança um bocado com aquilo que faz com os seus alunos que está a orientar na tese, ou seja, expor também ao uso destas ferramentas e educar para utilizar bem, se isso não Sim. será mais vantajoso do que privar completamente Sim, uma ou coisa é, sim, ignorar, sim. vejamos, eu acho que depende das idades que nós estamos a falar. Eu muito sinceramente acho, quando nós estamos a falar de privar, eu acho que é preciso também privar em determinadas circunstâncias, mas não significa que as pessoas não utilizem necessariamente algum tipo de ferramentas, mas é que não, por exemplo, para mim é muito. Se as pessoas utilizam, por exemplo, algum computador no meio de uma sala de aula para fazer uma pesquisa no Google, eu não parece que isto seja problemático. Okay?
Se as pessoas aprenderem a utilizar numa aula de tecnologias de informação o chat GPT, eu não me parece que isso seja minimamente problemático nas escolas. O meu problema é aquele caso que eu lhe estava a dizer, é de que haja pessoas que eventualmente possam estar a consumir 12 horas de telemóvel por dia. Aí eu acho que já é problemático. Porque as pessoas estão a ficar cada vez mais solitárias. As pessoas estão a ficar cada vez mais sufocadas. E há neste momento dados nos indiciam que as pessoas estão a ficar intelectualmente mais pobres. E, portanto, não é propriamente no espaço da sala de aula. É no espaço informal. É nos recreios. É fora de, é nos pavilhões, percebe? É no espaço de convívio. Que ao não termos o cuidado e deixarmos que eles sejam invadidos por outros tipos de meios, nós eventualmente estamos a ficar zombies. Há um livro de um neurocientista francês traduzido para português que eu aconselharia a ler, que é A Fábrica dos Cretinos Digitais. É um livro provocatório, altamente radical, não quer dizer que se concorde com tudo, mas altamente documentado, em que ele fala abundantemente sobre os perigos que esta digitalização está a ter para as novas gerações. E é assustador. Esse é um cenário distópico, mas não é de uma coisa que vem lá à frente, é uma coisa que já está a acontecer. Okay. E tendo em conta que já é visível o impacto que o excessivo consumo de não só da inteligência artificial, mas da tecnologia no que tudo engloba, afeta não só a nível cognitivo, mas também a nível emocional e até socioafetivo. Como é que um psicólogo pode remediar, digamos, estes efeitos ou pode, digamos, tentar reverter um bocadinho a situação? Pois, por isso é que eu acho que estas questões ligadas a uma compreensão, muitas vezes até mais fenomenológica do que se passa, mais existencial, se quiser, que pode ser trazida pelos psicólogos, pode ser particularmente importante. Porque, pragmaticamente, eu acho que grande parte das questões vão ser algumas das dificuldades que as pessoas possam ter na utilização de algum tipo de coisas, sei lá, ferramentas para fazer meditação, para relaxar, práticas de autocuidado, personal trainers virtuais para ter uma boa prática de educação de atividade física e uma boa higiene de sono e uma boa alimentação. Tudo isto vai estar disponível. Ok? Mas nada disto vai responder a uma questão central, que é: mas qual é o sentido? Qual é o sentido de tudo isto? E isso só se faz se as pessoas abrirem os olhos, julgo eu, e olharem para a sua experiência de uma forma mais plena e mais íntegra. Ok? É verdade que algumas práticas que eu estou a falar aqui já apelam um bocadinho a isto, tipo as coisas ligadas à meditação, ao mindfulness, etc. São práticas que, de alguma maneira, também tendem a expandir, de alguma maneira, a consciência das pessoas para outras áreas da sua vida que muitas vezes são menosprezadas. Mas acho que aqui nós podemos dar um contributo e acho que pode mudar e obrigar-nos a mudar um bocadinho e abrir mais a práticas que estavam um bocadinho esquecidas e deixadas para trás. Por serem muito filosóficas ou muito abstratas, pois, mas quando chega ao final do dia, provavelmente é essa coisa abstrata que vai valer. No final do dia, eu acho que quando chegamos ao final da nossa vida e olhamos para trás, eu acho que o importante não é saber quantos quilómetros é que eu corri, quantas medalhas é que eu consegui, quantas cenouras é que eu comi, ou legumes, ou se dormi bem ou se dormi mal. É dizer a nós próprios: esta minha vida teve sentido, teve valor, eu dei de mim, eu deram-me a mim, e acho que este tipo de questões não podem ser respondidas de uma forma pragmática. Ok? E,
E de facto, muitas vezes acabamos por ignorar estas questões que, como o professor considera, e eu concordo pessoalmente, são centrais, até mesmo para o nível do bem-estar emocional. Isso também acaba por ser influenciado muito pelo, não só pela correria, mas que temos durante o dia-a-dia, pelo, digamos, pelo ritmo incessante quase, e também promovido com, não sei se o professor concorda, com as tecnologias que agora basta pegar no telemóvel que temos acesso a mil e uma informação, mas acho que tendo em conta que é impossível voltar atrás e negar as imensas utilidades que as tecnologias podem vir a ter. Qual é o meio termo? Como é que a gente se livra disto? Qual é o meio termo, exato, para conseguir equilibrar aquilo, Eu acho que vamos andando e vamos vendo, mas a ideia é essa, é tentar encontrar um ponto de equilíbrio, não é? Ou seja, eu estava a tentar terminar a sua pergunta, mas ao mesmo tempo a dar-lhe a resposta. É encontrar um ponto de equilíbrio entre estas coisas, não é? Eu utilizo telemóvel, eu não acho que tenha uma utilização. Houve uma altura que eu comecei a achar que estava a abusar um bocadinho, e fiz aqui uma dieta de alguns conteúdos de telemóvel para não me sentir. Porque basicamente o problema do telemóvel, eu como ex-fumador, vejo algumas semelhanças. O telemóvel é uma coisa que nos agarra. Alguns conteúdos nos agarram, não é o telemóvel em si, mas alguns conteúdos específicos. E há quem fica agarrado ao Insta, há quem fica agarrado ao Facebook, há quem fica agarrado ao Tinder, há quem fica agarrado a aplicações diferentes, depende um pouco. Mas basicamente aquilo funciona como qualquer coisa que suga a atenção e que não permite muitas vezes um foco minimamente estável da atenção. Então, nesse aspecto, é algo que é relativamente preocupante, acho eu. E portanto, mas quer que lhe diga, vou dar um exemplo pessoal. Eu gosto muito de futebol, gosto de ver futebol. E quando era miúdo, adorava os mundiais de futebol. O mundial de futebol para mim era espetacular. Era 3, 4 jogos seguidos de futebol durante a tarde, numa altura em que não havia assim tanto futebol quanto há hoje. Portanto, era um festim para mim. Mas eu, ao fim de ver o segundo ou terceiro jogo de futebol, eu já me sentia mais ou menos vazio. Eu continuava a ver, mas eu sentia um vazio cá dentro, percebe? Ou seja, epá, o que é que eu estou a fazer? Parece que já não estou a fazer nada de jeito. E é um pouco, acho eu, aquilo que as pessoas muitas vezes sentem quando passam 2 ou 3 horas a ver Insta, não é? Sim, e o que é que e imaginando, chega um jovem mais ou menos na minha idade ao seu consultório, em que o doutor observa claramente qual é que é de facto o problema, digamos, como é que o aconselharia a tentar encontrar. Lá está, esse meio termo que acaba por ser bastante subjetivo, como acabamos por perceber. Sabe, o tipo de terapia preferido que eu faço é a terapia focada nas emoções. E basicamente, na terapia focada nas emoções, nós orientamos a intervenção muito para as questões emocionais das pessoas. Basicamente, aquilo que agarra as pessoas, por exemplo, é uma coisa como o telemóvel, é uma questão de prazer imediato, de gratificação imediata da dopamina. E basicamente aquilo acaba por ter um efeito viciante. Okay? A única maneira de nós eventualmente recentrarmos a vida das pessoas é basicamente puxando isto para as questões mais emocionais. É puxando isto para as questões que eventualmente façam mais sentido às pessoas. E habitualmente é com esta matéria mais emocional, sensível, sentimental, que nós conseguimos trazer as pessoas de volta àquilo que é importante. Portanto, curiosamente, eu não perco muito tempo normalmente a discutir quanto tempo é que as pessoas passam nas redes sociais, ou se passam muito ou se passam pouco. Se eventualmente as pessoas interessarem isto como um problema concreto, eventualmente podemos discutir e trabalhar isto. Mas normalmente nem sequer é preciso.
Basicamente, se nós fizermos um trabalho, julgo eu, mais experiencial e que devolva uma vivacidade e uma emocionalidade diferente às pessoas, estes problemas acabam por, as próprias pessoas acabam por ir resolvendo estes problemas e diluindo-os de uma maneira gradual. Ok? Sim, sim, professor, deu para entender. Muito bem, de facto, como quer dizer, deu para entender de facto que muitas vezes o que motiva este scroll, digamos, constante, e este zapping de informação, exato. Que de facto acaba por ser muito mais a nível de dopamina e de informação que temos acessível bastante fácil. E estava de lhe perguntar então se o professor considera que uma pessoa que de facto se veja deparada com estas questões que o professor referiu anteriormente, centrais sobre qual o sentido da vida, que acabam por ser bastante idiosincráticas, a sua resposta, como é que o professor conseguiria orientar tendo em conta os tempos atuais, a chegar a, não diria a resposta, mas cada vez mais perto. Ou seja, como é que nós ajudamos de alguma maneira as pessoas a darem sentido à sua existência? Sim, conciliando um bocado sobretudo, as tecnologias. Eu acho que basicamente a resposta é sempre a mesma que eu lhe dei há pouco, que é reconectando a pessoa com a sua própria natureza, com a sua própria corporalidade, com a sua própria emocionalidade. Se as pessoas se reconectarem com a sua experiência, separarem, se deixarem, põem isto de lado, pegam um telemóvel, pousam, ok? E fazem uma dieta durante umas horas, uns dias, umas semanas. E se começarem a escutar-se interiormente, e a perceber melhor o que estão a sentir, os problemas vão-se ficando mais claros, os seus focos de mal-estar, de dor, de dificuldade também ficam mais claros e também são trabalhados, também podem ser trabalhados e também podem ser modificados, e depois devolve-se à pessoa ao seu fluxo natural, e isso cada um segue o seu rumo. A ideia basicamente não é a resposta, só, eu percebo que hesitou aí na pergunta, porque não há a resposta, não é? Se eu der a resposta, já me transformei numa estátua de sal e já virou problema, já nunca mais saio do sítio, não é? É o ir respondendo, não é? Sim. É eu sentir que isto tem sentido, mas é um sentimento de fundo, é uma coisa que se sente, não é uma resposta. É sentir que aquilo que eu estou a fazer tem valor, sentir que a forma como eu estou a conduzir a minha vida tem sentido, tem uma orientação e que faz sentido para mim. Okay? E isto tem a ver com um sentimento de fundo que tem a ver sobretudo com a nossa natureza corporal, com a nossa natureza, inclusivamente com o nosso próprio corpo e com os nossos os próprios afetos. E portanto é essa ligação, essa reconexão connosco próprios e através desta conexão connosco próprios, com os outros e com o mundo, que eventualmente as coisas podem ficar diferentes. Sim, professor, muito claro, obrigado. Isto, deixa-me só dizer, não significa que as pessoas não possam utilizar alguns truques. Por exemplo, há para aí uns sítios, sei lá, de fazer férias sem wireless e sem telemóvel. Pode ser uma ideia, não tem que ser necessariamente assim, mas pode ser que sim. Ok. Sim, muito obrigado, professor. Estamos a chegar ao fim da nossa conversa. Tenho ainda aqui mais duas últimas questões que pretendo agora, com esta agora, sumarizar um bocadinho aquilo que foi
toda esta conversa. Que para o professor, então, tendo em conta tudo o que já foi aqui dito, qual é que considera ser o futuro da psicologia, tendo em conta estes avanços tecnológicos, considerando o impacto que pode ter nos diferentes ramos da psicologia? Sim. Ou se considera que existe algum que pode ser, digamos, particularmente mais afetado? Eu julgo que há acho que vai haver uma reconfiguração grande, mas eu não sei exatamente que forma que ela vai ter, de uma série de formas como nós fazemos intervenção, forma como nós fazemos diagnóstico, forma como nós fazemos avaliação psicológica. Acho que isso vai alterar muito, muito mesmo. Ao mesmo tempo, acho que há alguns perigos para a nossa profissão, não vou negar que não existem, eles existem. E eu acho que ao mesmo tempo que eles existem, são reais, palpáveis, eu acho que, curiosamente, eles até podem ser mais... Podemos também abrir novas oportunidades e, eventualmente, o nosso papel em termos sociais pode, eventualmente, até ser mais importante do que ele foi até hoje. Pela natureza das questões com que nós vamos ser confrontados. E estas questões são muito, muito, muito de natureza psicológica, e, portanto, acho que há aqui uma série de temos um papel, julgo eu, importante. Eu acho que a psicologia terá um papel importante na forma como nós podemos amparar alguns dos perigos e das dificuldades que eventualmente vão surgir. Okay? Sim, sim, de facto. Muito obrigado, professor. E cá estaremos para isso, para auxiliar aquilo que for preciso no que toca aos avanços e equilibrar e fazer o melhor uso destas novas tecnologias, que acho que será do interesse de todos. Isto é para passar uma mensagem, se há malta jovem que nos está a ouvir agora, é mais ou menos assim como o Rafael. Epá, a ideia é vocês vão ter um papel importante e difícil, mas um papel importante, muito importante. E sigam em frente. Estamos a contar convosco. Obrigado. Obrigado pela confiança. E agora, só para os mais curiosos e para quem de facto tem interesse em investigar um bocadinho mais sobre este tema e a relação que estas novas tecnologias têm com as ciências sociais, se poderia ou tem conhecimento de alguns recursos didáticos que poderia orientar ou até mesmo compartilhar com os seus alunos, ou mesmo não sendo alunos, com quem queira aprender mais sobre este tema. Sobre a inteligência artificial e a psicologia? Sim, sim. Há revisões de literatura já feitas, mais ou menos pré-aporte, é só ir lá buscá-las e há uns artigos até disponíveis na internet de alguns autores em que vocês conseguem encontrar um panorama até bastante mais rigoroso do que aquele que eu vos dei agora. Mas façam uma outra experiência. Perguntam ao ChatGPT. E ele vai-vos dar respostas. Tenham cuidado com as respostas que ele vai dar, mas é um bom recurso didático. Se vocês lhe souberem perguntar, sejam bem educados, falem linguagem, não o tratem como uma máquina, porque ele não gosta de ser tratado como uma máquina. Digam por favor, digam com licença, expliquem, contextualizem as vossas informações, digam porque é que estão a perguntar o que é que estão a perguntar e
vão ver que ele é capaz de responder coisas bastante interessantes acerca da interseção entre a psicologia e a inteligência artificial. E depois a seguir podem pedir ao Bing, se não tiverem mais nada, que vos dê algumas referências bibliográficas sobre isto. E se vocês lerem meia dúzia de blogs, eventualmente vão encontrar mais algumas. Já agora, nós temos em regime experimental, não sei se eventualmente vai ficar ou não, na Universidade da Maia neste momento, o Scopus AI. Se vocês puserem lá no Scopus AI, a partir da rede do Ismael, tem que perguntar em inglês: What is the role of psychology for artificial intelligence? Qualquer coisa deste género, uma pergunta qualquer deste género em inglês, para ele vai-vos dar uma série de referências bibliográficas e faz-vos já uma revisão da literatura. Sim, muito obrigado, professor. Muito obrigado, professor. E aproveito também para agradecer a toda a audiência que teve aqui até agora. Mas antes de terminar, queria relembrar a toda a gente que para a semana, no dia 18 de abril, na quinta-feira, teremos lugar ao Dia da Psicologia, onde estas e muitas outras questões relacionadas serão discutidas. O professor João Salgado também lá estará. Iremos também juntar outros especialistas da área, docentes, estudantes, basicamente toda a comunidade de psicologia da Universidade da Maia e não só, ao redor deste tema tão crucial e atual como tivemos a ver ao longo desta conversa. E para além disso, ainda ne também nesse dia estará a ser realizada uma campanha solidária a favor da Associação Criança Diferente, onde vai ser feita uma recolha de bens materiais e para uma associação que acolhe jovens, adultos, portadores de deficiência. Todas as informações estarão disponíveis no Instagram do Núcleo de Estudantes de Psicologia da Universidade da Maia, @nep_maia. E este Chá Socrático fica por aqui. Queria agradecer ao professor pela sua disponibilidade e simpatia de ter. De ter esclarecido um tema que nos deixa tantas dúvidas, mas também que nos deixa bastante curiosos. Agradeço, eu é que agradeço o convite que me foi endereçado, conforme eu vos disse. Foi um prazer, é um prazer estar aqui e quero dar-vos os parabéns por esta iniciativa de, aos fins de semana, sextas e sábados, andarem aqui a fazer chás sem chá para debater livremente alguns destes temas que nos são caros na psicologia. E, portanto, acho que é uma iniciativa de louvar e dou-vos os parabéns por manterem isto bem vivo. E agradeço também a toda a gente que esteve a assistir. Muito obrigado. Até à próxima. Vemo-nos na próxima.